Ô moça, eu tô bebendo igual uma égua da jeito que eu sou. Eu com a minha égua. Você ainda tá na ressaca de ontem ainda? Ô mãe, eu tô na risada, eu bebi foi mais lá no Juvenal. Hoje? Hoje. Ave Maria! Eu moço, eu pus 250 até 500 nessa bicicleta. E eu achei que você tava levantando agora e você já Não, levantou eu tava tudo. ali João Domingo. Ah, Eu tava lá, João Domingo, aí agora eu vou fundar isso lá pro João Domingo. é mesmo? É João Domingo. É João Domingo é gente boa. Não, João Domingo, olha, eu conheço ela. Não é pra te dar, tava morrendo João Domingo. Ah, Mas eu pensei. Não é fácil, eu João Domingo conhece o trabalhador, não faz de mandioca, mas e nós vamos pra Caraí agora ou não vai? nós vai, ou eu tô aqui lá em casa. Pois é, uai, cadê o sapato? O sapato tá lá em casa. Pois é, uai. Eu vou estar lá agora, mas Você já almoçou? Eu não. Não tô vontade de comer, não. Não, come um tiquinho aqui. Não tô vontade de comer, não. Senta aí pra você comer um tiquinho. Ainda vou lá em casa ainda. Tá cedo ainda, saber quantas horas. Fazer meio-dia agora. 12 e 12. Agora. Nós vamos sair daqui 1 hora até 1h30. Pois é. Tá cedo. O bingo é 2. Pois é. É 2 horas. Coitado, o meu tá lá. E o requeijão tava gostoso? Eu não comi dele, não. E eu vou comer daqui a pouco eu estiver trabalhando. Aí, bora pra roça. Ah, desgramado. Eu vou comer daqui a pouco eu estiver trabalhando. Eu vou ficar forte. Eu comi, eu tirei o meu pedaço aqui, eu já comi, ele foi Já tudo. comeu? Para sinal, claro, eu deixar só o te meu lá. consumo, Eu guardei pro meu, tirar de lá, se as mulheres chegarem comer meu requeijão, eu guardei, foi isso. E o dinheiro pra pagar aquele requeijão, R$170. Arruma aí que arruma o pedido. Não paga, a gente boa, não liga não, né? Eles pagam, eles mesmo pagam. Eles pagam, Eu não tô bom pra quê? Eu venho trabalhando, vai fazer, cadê todo o serviço que eles fazem? Já recebeu o dinheiro do requeijão? Eles perdoam nós, né, né, tem senhor? mulher, não tem nada, uai, toma medo do inferno. Pode ir,